aí galera, e o vídeo de hoje vai ser um desafio, que é passando 1 minuto sem falar a palavra R. Beleza? Então, bora. Oi, tudo bem? Com vocês? Que esteja bem. Meu nome é Thiago e meu sonho é famoso. Meu sonho é famoso aqui no YouTube. E é isso. Já deixe seu like, clique aqui embaixo e ative o sininho. E é isso.